Oi, amores, bom dia! Vamos para o nosso ditado de hoje? Então, vamos lá. O nosso ditado de hoje é do vocabulário 19, com as palavrinhas que o S tem o som de Z, tá bom? Então, vamos lá. No número 1, vocês vão escrever: a menina tem um lindo sorriso. A menina tem um lindo sorriso. Número 2. Papai perdeu o parafuso. Papai perdeu o parafuso. Número 3. Meu bisavô é carinhoso. Meu bisavô é carinhoso. Número 4. A tesoura é rosa. A tesoura é rosa. 5. Coloquei gasolina no carro. Coloquei gasolina no carro. 6. Comprei um casaco e uma camiseta. Comprei um casaco e uma camiseta. 7. Quero comprar uma casa. Quero comprar uma casa. 8. Hoje ouvi uma música bonita. Hoje ouvi uma música bonita. 9. O macarrão está saboroso. O macarrão está saboroso. E 10. Sábado irei ao casamento da titia. Sábado irei ao casamento da titia. Vou repetir, tá? 1. A menina tem um lindo sorriso. 2. Papai perdeu o parafuso. 3. Meu bisavô é carinhoso. 4. A tesoura é rosa. 5. Coloquei gasolina no carro. 6. Comprei um casaco e uma camiseta. 7. Quero comprar uma casa. 8. Hoje ouvi uma música bonita. 9. O macarrão está saboroso. E 10. Sábado irei ao casamento da titia. Beijo para vocês e até o próximo ditado.